boa tarde a todas, a todos. Estamos aqui de volta na terceira aula do nosso mini curso de alfabetização integral. Uma realização da Cátedra Instituto Ayrton Senna, junto com o Instituto de Estudos Avançados da USP Ribeirão Preto e junto com a Cátedra Sérgio Henrique Ferreira. É um prazer estar aqui com vocês hoje. A professora Maria Helena esteve impossibilitada de estar aqui presente e eu assumi esse compromisso muito sério de estarmos juntas para dar início a uma terceira aula, um terceiro momento. Meu nome é Inês e eu tenho cabelo curto, cabelo mais escuro, tendendo a ficar grisalho. Estou com uma roupa de cor mais ou menos bege, café e leite, com um casaco, que estamos numa temperatura um pouco mais baixa hoje em São Paulo. Eu estou em São Paulo. E nós vamos hoje ter a terceira aula desse curso. E essa terceira aula, ela vai ser feita pela professora Roxane Roxo. Só que antes disso, nós precisamos mostrar um resumo da segunda aula que nós tivemos com a professora Maria José, que gosta de ser chamada de Mazé. Essa segunda aula é informação síncrona, que teve o nome das etapas do processo de alfabetização na perspectiva da BNCC. Ela apresentou alguns pontos para a gente muito importantes, como os pressupostos teóricos da BNCC da língua portuguesa. Então, ela trabalhou com esse posto, com essa colocação da BNCC como sendo um texto, como uma unidade de trabalho para direcionar as ações dos professores. Ela abordou os eixos que organizam a BNCC de língua portuguesa nas práticas de linguagem e campos de atuação, a polêmica em torno da alfabetização no contexto de produção da BNCC. Ela nos deu um panorama dessa construção, pegando a psicogênese da língua escrita, alfabetização versus letramento e consciência fonológica. Nos apresentou também as habilidades com foco no sistema de alfabetização e ortográfico da BNCC, que seria o processo de alfabetização e as metas de aprendizagem. E veio com a apresentação sobre um debate sobre uma velha polêmica que a gente encontra muito em alfabetização, sobre os métodos de alfabetização e como é que é possível criar propostas curriculares eficientes a partir do estudo histórico que nos levou até a BNCC e a partir da BNCC no nosso momento presente e pensando nas crianças e professores no momento futuro. Então, agora nós iremos para a terceira aula do curso, que tem alguns informes antes, desculpa, sobre a apresentação. Então, esses informes, eu acredito que eles estejam claros aqui para vocês, que a gente tem essa formação, da próxima formação, que vão ser os fundamentos da alfabetização, concepções de ensino e prática. Fiéis à ideia de que a gente vai abordar vários temas. Eles não são conclusivos, mas eles apresentam a possibilidade de um leque de visões e de temas educacionais ligados à alfabetização. E no dia 2 de maio, então, nós iremos para a quarta aula do nosso curso. E lembrando que é importante que as pessoas assinem a lista de presença e depois, no final, a Silvia vai fazer um retrospecto desses elementos aí de apoio para que os cursistas fiquem bem ligados e pensando que eles vão ter depois um certificado e que nós precisamos ter uma lista de presença atualizada a cada encontro. Podemos falar agora da apresentação da professora Roxane. A professora Roxane Rojo, ela possui graduação em letras neolatinas, português, francês, língua e literatura pela Universidade Presbiteriana Mackenzie, com mestrado e doutorado em linguística aplicada ao ensino de línguas pela Pontifícia Universidade Católica de São Paulo. Atualmente, ela é livre docente aposentada, colaboradora do Departamento de Linguística Aplicada do Instituto de Estudos da Linguagem da Unicamp. É pesquisadora CNPq da área de Linguística Aplicada da Unicamp e trabalha com os temas de linguagens, ensino e educação.
Então, agora a palavra fica com a professora, que não precisa dizer muito, né? O currículo da professora já nos coloca assim dentro de um ambiente de muito conhecimento sobre o tema que ela vai trazer, que é o tema do letramento e multiletramentos no processo de alfabetização. Boa tarde, professora, e uma boa aula para a senhora e uma boa escuta para todos os nossos participantes. Seja bem-vinda. Boa tarde, Inês. Eu quero, em primeiro lugar, agradecer o convite do Instituto Ayrton Senna para estar aqui com vocês essa noite e, em seguida, agradecer esse público que eu estou vendo que vem de todo canto do Brasil, Rio Grande do Sul, Passo Fundo, Alagoas, São Paulo, enfim. Muito obrigada pela audiência e espero ter uma fala à altura do que vocês estão esperando. Obrigada. Então, o meu combinado foi de falar hoje, depois dessas primeiras apresentações, sobre letramentos e multiletramentos no processo de alfabetização, né? Primeiro slide, por favor. Vamos falar, então, de alguns tópicos, né? Espero caber no meu tempo aqui, mas me avisem se eu estiver me adiantando, que aí eu dou uma acelerada. Primeiro, falar sobre como é que os multiletramentos, ou seja, as tecnologias digitais, que, como vocês veem na tela de vocês, juntam escrita, que antigamente vinha só no impresso, né? Com imagem, movimento, voz, áudio, música, tal, como é que eles acabam democratizando e facilitando o domínio, de certa maneira, da leitura e da escrita, elas próprias, nos impressos, né? Para poder falar sobre isso, sobre essa democratização da leitura e escrita, eu vou precisar falar um pouquinho do conceito de multiletramento e de gêneros digitais, né? Do que acontece na internet, né? E vou usar para isso um autor de quem eu gosto muito, num texto já antigo da década passada, do início da década passada, 2010, que é o Jay Lemke, né? Que vai definir, da maneira dele, multiletramentos e novos letramentos. Depois vou passar para uma proposta de ensino de uma colega, que é a Beth Almeida, da PUC, que ela propõe que nessas alturas do campeonato a gente tem que ter um web currículo, né? E que esse web currículo, um currículo que seja para o escrito, para o impresso, mas também para a internet e para as outras linguagens, né? E aí vou falar sobre as exigências que ela coloca sobre esse currículo, e eu desenvolvi uma proposta que eu chamo de protótipos de ensino, depois explico por quê, para os multiletramentos, e se der tempo mostrar um exemplo dos anos iniciais, né? De protótipo de ensino, se não der tempo, de qualquer maneira, eu mandei o arquivo e eu posso distribuir, né? E aí, falar das grades que eu propus de protótipo, com quais temas, os temas naturalmente são interdisciplinares, e se der tempo, mostrar um exemplo, tá? De um protótipo de primeiro ano de ensino fundamental. Então, começando nesses temas que eu acabei de elencar, vamos falar sobre o processo de democratização da leitura, contra todas as expectativas, que acontece no digital, né? O Peirce e o Charles Morris, que eram seguidor deles, apontavam já três tipos básicos de signos, né? Ícone, índice e símbolo. Ícone é uma imagem, né, que representa um objeto por coisa ou coisa por semelhança, que possui ou se aproxima, por exemplo, o desenho do cachorro, das mesmas características do objeto visual, né? Um ícone usa forma, cor, som, textura e outros elementos gráficos para criar uma conexão evidente e direta entre imagem e ideia. Esse, hoje em dia, é um tipo de letramento porque acontece no digital, né? Próximo. O índice, né, que é a segunda categoria do Peirce,
aponta para alguma coisa, por exemplo, a marca da patinha do cachorro ou um osso de cachorro, indicando cachorro, que não é o próprio cachorro, né, na vida real, aponta para alguma coisa com a qual está ligado por semelhança ou proximidade, né, no lugar de representar diretamente essa coisa. Então, não é o caso do meu vídeo aqui. Mas é o caso de desenhos, de ilustrações, enfim. Ossos e patinhas são objetos familiares que podem representar o cão, que seria a palavra, né? Próximo. O símbolo, que aí os símbolos linguísticos escritos e orais são abstratos, né? E se refere a um objeto denotado por associação de ideias produzidas por convenção. Quer dizer, não se aproximam visualmente, nem por som, do que está na realidade. O símbolo C-A-A-T-O para cão é completamente convencionado, né? Os símbolos mais comuns que usamos são os signos linguísticos, as palavras, né? Que aí são signos. O alfabeto é outro conjunto de símbolos concebidos para representar os sons da língua. Portanto, coisas mais abstratas, né? Os símbolos são abstratos. Próximo. Nesse sentido é que eu defendo que a multimodalidade ou multissemiose, né, isso é a presença conjunta numa mesma tela, que é o que está acontecendo aqui agora, de ícones, índices e símbolos, né? Por exemplo, minha imagem aqui é icônica, ele imita a realidade, né? Mas eu tenho símbolos no meu PowerPoint, na escrita. E tenho também, eventualmente terei alguns símbolos, né, que compõem um texto hoje em dia ou uma mensagem. A minha tese é que elas democratizam a leitura, sobretudo nos anos iniciais, onde a criança ainda não domina os signos linguísticos, né, que são símbolos com muita facilidade. Então, a imagem e índices e ícones ajudam a criança a compreender alguma coisa, mesmo que ela ainda não tenha adquirido a leitura propriamente dita, né? Próximo. Aí a gente tem que começar a falar do conceito de multiletramento, do digital e do que nos trazem os gêneros digitais, né? Sobre multiletramentos, então, que é um conceito já hoje bem estabelecido, que já tem lá 1980, que ele foi cunhado, então já tem aí um tempinho de estrada, né? Um bom tempinho de estrada, né? O que que diz esse conceito? Que o mundo e as suas formas de comunicação e interação mudaram muito nesses últimos muitos anos já, né? Desde a invenção da tecnologia digital, né, do computador. Colocando como desafio para a educação, não apenas o letramento da letra, o letramento convencional dos impressos, né, que ainda são grandes desafios, talvez o maior desafio, porque se por um lado o multiletramento ajuda a aproximar desses letramentos, ele também afasta, né, porque eu posso contar com a imagem, com o áudio, com, enfim, outras mídias, né? Mas, além disso, também os novos e múltiplos letramentos, que é o que a gente chama de multiletramento, trazidos e proporcionados por essas tecnologias digitais da informação, que, como nós vamos ver, tem a propriedade de juntar todas essas coisas, como nós estamos vendo agora, numa mesma tela, né? Então, foram essas tecnologias digitais, vulgo TIDIC, né, com seus novos textos, procedimentos e mentalidades que viabilizaram, pouco a pouco, desde o fim dos anos 90 do século passado, até hoje em dia, cada vez mais, esses novos textos, novos procedimentos e novas mentalidades também, né? Então, esses multiletramentos, o que que são, afinal? São práticas letradas ou não são, mesmo que eu tenha só desenho? São práticas letradas, porque para mexer na internet eu tenho que ser letrado e alfabetizado,
né? Só que são práticas letradas que usam diferentes mídias, né? Diferentes linguagens, imagem estática, imagem em movimento, áudio, música, vídeo, etc., e escrita, além da oralidade. Então, fazem uso de diversas linguagens, né? Por exemplo, letramento visual, em quais gêneros, né? Que tipo de imagem, que apresentam quais linguagens. Desculpe, imagem estática, imagem em movimento, desenho animado, enfim, incluindo aquelas que circulam nas mais variadas culturas, quer dizer, também a internet democratiza o acesso, para o bem e para o mal, né? O acesso de diferentes culturas à internet ela própria, né? E essas diferentes culturas são presentes nas salas de aula, não somente a cultura valorizada. Por exemplo, nos livros didáticos, o que costuma estar mais presente é a cultura valorizada. A alta literatura, Camões, etc. Né? E aí vai. Próximo. E o que, que implicam? E que aí é que eu vou, então, para o Lenk, que é um texto já bem antigo dele, veja, dos anos 90, 1998, que foi publicado no Brasil, traduzido para o português em 2010, né? E eu gosto muito do Lenk, e ele diz o seguinte, que o que acontece com a internet é que as capacidades de criação e de autoria, né, das pessoas multimídia, ou seja, por meio de imagens, o que a gente está vendo aqui agora, escrita, logos, etc., né, correspondem para ele mais ou menos de perto às capacidades tradicionais de produção de texto e de leitura crítica. Mas que o que é que a gente precisa entender é o quanto foram, no passado, extremamente restritivas as tradições de educação para o letramento, né? De maneira a ver o que os alunos vão precisar no futuro, além do que a gente já está lhes dando no livro didático. Por exemplo, hoje eu passei o dia com Camões, né? Ou seja, nada mais clássico e nada mais canônico, né? Então, próximo. O Lenk também diz, e essa é uma citação dele, né? Eu gosto muito do jeito que ele fala e que ele escreve. Eu falava, escrevia, não sei se ele ainda está vivo. Não ensinamos nossos alunos nem mesmo a integrar desenhos e diagramas em sua escrita, o que é verdade, né? É difícil a gente ensinar menino a fazer, por exemplo, um infográfico, que é um gênero que é próprio da escrita, né? Que dirá, então, arquivos de imagens fotográficas, videoclipes, efeitos sonoros, áudios de voz, música, animação, ou até mesmo representações mais especializadas, como fórmulas matemáticas, gráficos e tabelas, que, aliás, são grandíssimas dificuldades nas áreas de exatas, né? Para tais produções multimídia, porque ele disse, não é só que são gêneros diferentes, são várias mídias, né? É desenho, é gráfico, é fórmula, é música, é animação, etc. Não faz mais mesmo o menor sentido, se é que um dia fez, se eu concordo com ele, falar de integrar essas outras mídias na escrita. Veja, o PowerPoint que nós estamos vendo aqui é um exemplo. O texto que está aí, o PowerPoint que eu mandei, é só escrita com algumas imagens estáticas, né? Porque eu não coloquei vídeo a pedidos. Agora, o que nós estamos vendo aqui é o vídeo da minha fala, da minha intérprete, né? Então, quer dizer, a internet tem o poder de juntar, então não é integrar, ela é que integra a maneira dela e de cada programa, de cada ferramenta, diversas mídias, e é isso que o Lenk vai chamar, então, de não multimídia, porque elas não estão simplesmente paralelas, elas estão remetendo uma à outra, ele chama de hipermídia, né? Próximo. Que novas tecnologias e que novos dispositivos, né?
Não só nos computadores, programas, ferramentas, apps novos que aparecem diariamente, todo dia tem um app novo que eu tenho que dominar, mas também ferramentas de texto e cálculo, né, como são os programas de edição de texto e os programas matemáticos, mas também áudio e vídeo, imagem estática, imagem em movimento, animação, né? As comunicações em redes, o texto conectado, como vocês estão aqui do meu ladinho, eu estou aqui ligado em vocês falando, ah, eu sou de Passo Fundo, eu sou de Jundiaí. Quer dizer, é só esse programa que permite que eu veja o que vocês estão falando, né? E esses novos aparatos tecnológicos, programas, né? Só são possíveis em novos dispositivos, né? Os computadores, sejam eles laptops ou desktops, os consoles de games, os tocadores de MP3, MP4, os celulares digitais hoje em dia, a comunicação em rede por meio de celulares e tablets, as próprias redes em si, a conexão, né? Próximo. Isso tudo eu lembro que falando, né? E falando lá nos anos 90. Então, como é que eu posso definir multi novos letramentos? O que que eles trazem de novo para a escola, para a alfabetização e também para o ensino, né? Primeiro, eles vão supor a apropriação de outros gêneros, outras mídias, outros programas, outras práticas, outras linguagens, né? E, portanto, vão também supor outras habilidades de leitura e produção de texto, entendido leitura e produção de texto também como leitura de imagem, imagem em movimento, etc., né? O que antes era separado em cinema, televisão, livro impresso e tal, hoje se junta tudo, né, para o trabalho com o digital, né? E para poder adquirir esses outros gêneros, outras mídias, outras práticas, outras habilidades, é preciso que o aluno saiba, eu saiba também, selecionar, tratar e analisar a informação, né? Não sair usando tudo que me aparecer, e a gente chama isso de uma habilidade de curadoria da informação, né? Porque eu posso estar, de repente, selecionando coisas que não era o que eu pretendia dizer, né? Saber também como publicar e como redistribuir, como ser visto na internet, né? Onde é que eu vou colocar isso de maneira que isso possa aparecer para quem está me interessando, né? Então, publicar e redistribuir. Saber misturar e transformar informações, quer dizer, remixar, misturar linguagens, misturar imagem com texto, etc., e transformar assim essas informações. Uma coisa que eu acho que ninguém ainda aprendeu a julgar pelas redes sociais, né? É saber apreciar e comentar com educação e cortesia, né, o que está nas redes sociais e nos ambientes interativos, né? Aprender a curtir e a seguir, como nas comunidades de fãs, a minha comunidade, né? Para fazer tudo isso, eu vou precisar do domínio de vários softwares de diversos tipos, né? De edição de texto escrito, de foto, de áudio, de vídeo. Então, a criança teria que estar, veja, quando eu estou dizendo o que que está envolvido nos multinovos letramentos, eu estou dizendo o que que as crianças têm que aprender na escola, desde o ensino fundamental 1, né? Por exemplo, o domínio de softwares de edição de texto, foto, áudio, vídeo, etc. Não é mais só a alfabetização e a cartilha, né? Assumir um lugar protagonista, o que é o lugar protagonista, diz o Lemke? É o lugar daquele que pode e quer produzir conteúdo, ser ouvido, ser visto, etc., mas a partir de uma postura colaborativa,
né? Não competitiva, né? Quer dizer, a questão da ética, né? Usar adequadamente e eticamente a voz que lhe é possibilitada, hoje em dia é uma educação fundamental para o uso das redes sociais e do digital. Próximo. E aí é que eu fiz uma proposta, alguns anos atrás, de elaborar para o Fundamental 1. Na verdade, eu recebi essa proposta pela Secretaria, não me lembro mais se de Estado ou Municipal, mas acho que de Estado da Educação, de fazer materiais que de Estado, que facilitasse, aqui de São Paulo, né, que facilitassem o uso do digital em sala de aula para os professores, ainda que houvesse pouco equipamento, poucos laboratórios, pouco tudo mais. Isso foi há muitos anos atrás e foi uma proposta pioneira. E aí eu chamei esses materiais de protótipos de ensino, por quê? Porque protótipo na engenharia de software, né, é um sistema modelo, por exemplo, de um website ou de um software, sem as funcionalidades inteligentes, isso é o banco de dados, por exemplo, né? Podendo conter apenas as funcionalidades gráficas. É uma coisa que só se vai realizar quando o professor, daí os protótipos de ensino, fizer a escolha daquilo que ele prefere ensinar, e aí eu vou oferecer a eles um leque de possibilidades de escolha que ele possa escolher para montar seu material, né? Podendo conter apenas, por exemplo, funcionalidades gráficas. Essa é a definição da Wikipédia para protótipo em engenharia de software. Próximo. Por que que eu chamei de protótipo? Porque é um pouco isso, só tem as funcionalidades fundamentais, quer dizer, o combustível, nesse caso aqui da imagem carvão que se transforma em vapor, a roda para poder rodar, o guidão para poder guiar e tal, mas não tem outras funcionalidades adicionais, né? Por exemplo, pedais e etc. e tal, né? É uma espécie de esqueleto onde a escolha do professor é que vai montar o que é que ele pretende de fato ensinar. E ele pode, inclusive, trocar o que está no material didático por outra coisa e outras sugestões que vêm em paralelo. Próximo. Ou seja, o professor que vai ministrar aquele protótipo, ele é o engenheiro, vamos dizer assim, digital, né, das escolhas que ele vai fazer para poder ensinar. Cada protótipo fornece um leque restrito, mais leque, de alternativas que ele pode adotar para atingir aquele mesmo objetivo, em vídeo, em áudio, né, em escrita, etc. Próximo. Então, os protótipos de ensino para os multiletramentos, que é meu próximo tópico, né? Aí eu estou me baseando num conceito da colega da PUC, que é um conceito de 2011, portanto, já datado lá dos anos 2010, né? Da colega muito querida Beth Almeida, né? Que ela cria essa ideia de um web currículo, né? Ou seja, um currículo para rodar no digital, para rodar na web, né? E ela diz, e eu estou citando ela e uma aluna dela, uma citação de 2011, que integrar as tecnologias digitais da informação e da comunicação com o currículo significa que essas tecnologias passam a compor o currículo, que as engloba os seus demais componentes, e assim não se trata de ter as tecnologias como um apêndice ou algo tangencial, algo que é só para passar PowerPoint, né, ao currículo, mas sim buscar uma integração transversal das competências ao currículo, né? No domínio das tecnologias digitais da educação e da informação e da comunicação, pois esse é o orientador das ações de uso das tecnologias na escola. Ela estava sendo bastante futurista, né, ao falar isso, por exemplo, já em 2011, né? Próximo slide. E esse conceito de web currículo é de Beth Almeida, né?
Como é que a gente pode organizar esse currículo? E aí eu vou adotar a sugestão do Bakhtin, que é a organização por esferas, né? Esferas de circulação dos textos, imagens, áudios, etc. Então, estou adotando o conceito de Bakhtin de esfera de produção e circulação dos textos, né? Quais esferas principais, em geral, nos currículos hoje em dia, inclusive na BNCC? A esfera artístico-literária, todas as artes mais a literatura, principalmente a literatura na área de línguas, né, e linguagens. A esfera cotidiana, sobretudo com crianças pequenas, que os gêneros cotidianos são muito importantes para o domínio inicial. A esfera da divulgação científica, que é para isso que a escola serve, né, para divulgar a ciência e dar acesso à ciência. E a esfera jornalística, para se manter cidadão e cidadão informado, né? Para juntar, pelo menos, essas quatro esferas, posso até querer outras, né? Mas essas são fundamentais, né? Jornalismo, artes e literatura, os gêneros cotidianos e a divulgação científica para a escola, né? E isso é possível de fazer a partir do que se chama uma pedagogia dos multiletramentos, né? Que aí já são outros autores que tratam. Próximo. Esses autores aqui, que é o Bill Copes e a Mary Scalante, já tiveram no Brasil algumas vezes, em geral quem traz é a USP, e que tem um livro lá de 2006, ano 2000, na primeira edição, que se chama Multiletramentos, Aprendizagem do Letramento e Esboço de Futuros Sociais, né? E eles propõem esse quadradinho aqui, né, para que os jovens tenham competência no uso dessas linguagens imbricadas, né? Eles dizem, não basta ser um usuário funcional, né? Ter competência técnica e conhecimento prático, conhecer as letras e tal. É preciso que ele seja também um criador de sentidos a partir dessas competências técnicas e desse conhecimento prático. E para ser esse criador de sentidos, é preciso que antes ele seja um analista crítico. Quem é um analista crítico? É aquele que entende que tudo que é dito e estudado é fruto de seleção prévia por alguém, seja o autor do livro didático, a editora, seja enfim, né? E que com uma intenção, né? Se ele entender bem isso, ele vai poder criar sentidos que sejam transformadores, ou seja, ele vai poder usar o que foi aprendido de novos modos. Então, o que vai compor esses novos e multiletramentos aqui? Em primeiro lugar, a hipermídia, né? A mídia linkada uma na outra, o som ligado ao áudio, ao vídeo, etc. Né? O som ligado ao áudio é um absurdo. O som geral ligado ao áudio, música, etc., ligado ao vídeo, ligado à escrita, que é o que a gente chama de hipermídia, mídia linkada uma na outra e não simplesmente colocada lado a lado uma na outra. É o que está acontecendo aqui agora nesse PowerPoint, né? Todas as tecnologias digitais da informação e da comunicação, seja o celular, seja o computador laptop, o computador desktop, a navegação, o Google, etc., o StreamYard, como a gente está usando aqui agora, tal, que vão trazer no seu bojo as novas tecnologias e suas ferramentas, a multimodalidade, a possibilidade de combinar diferentes linguagens no mesmo lugar, que é o que nós estamos vendo também nesse PowerPoint. E é isso que ele vai chamar o Lemick de novos multiletramentos. Não é só multiletramento lidar com as diversas linguagens, é novo multiletramento que é lidar com essas novas variedades de linguagem de maneira hipermediática, ou seja, linkada, grudada uma na outra, que é o que nós estamos vendo aqui, né? Estão vendo a intérprete, estão vendo a minha imagem, estão vendo o PowerPoint que foi preparado e etc. Próximo.
E aí, como é que fica, então, para a questão do currículo, né? Ainda é leitura, escrita, fala e escuta, né? Que é o que a gente ensina, as práticas de linguagem em línguas, pelo menos, né? Ou na área de linguagens. Só que em novos gêneros que combinam diferentes linguagens, né? Levando em conta esferas de atividade de comunicação, como diria o Bakhtin, bem diferenciadas, das quais as principais seriam a esfera artístico-literária, a esfera jornalística, a esfera de divulgação científica, e nos pequenininhos a esfera cotidiana, e por aí vai, né? E aí escolher gêneros, atividades, procedimentos e práticas que sejam importantes para cada currículo, para cada livro didático, para cada professor, nas diferentes mídias, né? Notícias, comentários em várias mídias e suportes, álbum noticioso, programa de rádio, playlist comentada, podcasts, leitura dramática, fotonovela, vídeo, enfim, cabe tudo, né? Usando a tecnologia digital, tudo e mais um pouco, tudo que está por vir e todo dia se criam gêneros, atividades, procedimentos e práticas novos, né? Próximo. Quais são as exigências para as escolas e para os professores, né? Em primeiro lugar, tem equipamento digital. Se a escola está com computador H de gancho, de 1900 e bolinha, que nem tinha Unicamp no tempo que eu dava aula lá, não vai ser possível fazer grande coisa com aquele computador de tela verde e letrinha branca, né? Então, é preciso ter equipamentos digitais, é preciso ter uma boa banda de conexão, ainda mais numa escola onde eu vou ter vários professores utilizando essa banda de conexão. Mas é preciso para o professor, eu acho, sobretudo, ter materiais digitais de apoio ao ensino, que é isso que falta mais, porque o livro didático vai dar apoio ao ensino do impresso escrito, né? Em geral. Embora ele possa também dar um link aqui e ali de coisa para ver e tal, mas a sala de aula tem que estar não só computadorizada, como conectada, e como os materiais digitais têm que apoiar o ensino da multissemiose, da multimodalidade, né? Da maneira como a internet funciona. Não só, mas também, né? Para isso é preciso ter uma pedagogia muito aproximada dos projetos interdisciplinares, né? Porque não vai dar para ficar falando só em Camões e, como eu estava vendo no livro didático agora de tarde, e os grandes clássicos da literatura portuguesa e brasileira. Vai ter que misturar assunto mesmo, né? Ou seja, misturar os letramentos da letra, que são valorizados, né, com esses novos multiletramentos que chegam a gente pelo digital. Próximo. E por isso que eu inventei essa ideia de protótipo de ensino para os multiletramentos, porque eu não dou para o professor, como o livro didático faz, um conjunto de exercícios prontos que ele vai meramente aplicar, né? Eu vou criar uma possibilidade de escolha constante para o professor. Se eu tiver tempo, eu mostro um para vocês, de Fundamental 1, primeiro ano. São materiais digitais que são navegáveis, ou seja, são PDFs navegáveis, mas para isso ele tem que estar no computador e ele tem que estar e a sala tem que estar conectada para poder navegar no computador, no celular, onde qualquer dos apoios digitais, né? De apoio ao ensino, que combinam os letramentos da letra valorizados, não vão sumir os gêneros escritos valorizados da escola, né? Mas combinam isso com os novos multiletramentos em projetos, em geral, interdisciplinares, né? Alguns não, e aliás, acho que se eu tiver tempo eu vou mostrar um, e esse talvez não seja tão interdisciplinar assim, porque é sobre canção, né? Então é só música e letra e escrita, né? Mas outros bem mais interdisciplinares, por exemplo, a cozinha africana, coisas assim. Quer dizer, os temas não vão se ater a temas da área de linguagem nem de língua portuguesa. Próximo.
Então, características principais. Eles são nas nuvens, ou seja, a ideia é que se armazene num repositório qualquer nas nuvens, ou se, Dropbox, qualquer repositório desse tipo, em que o professor tenha acesso baixo na sua máquina e mostre, né? Pela capacidade de armazenamento que as coisas nas nuvens têm e pela acessibilidade democrática, qualquer um que acesse pode baixar. Eles exigem ferramentas colaborativas, de preferência públicas e gratuitas, o que é raro de conseguir, né? Mas existem, e para permitir interação colaborativa entre produtores e alunos, né? Por exemplo, o Google Docs, houve um tempo que era barato, o Prezi, houve um tempo que era gratuito, agora, hoje em dia, nada mais está barato, nem nada mais está gratuito, né? Ele exige também ferramentas combinadas a bancos de dados, né, para facilitar a preparação do professor. Então, eu não vou sugerir um texto, como faz o livro didático. Camões, está aqui. Vai ler essa aqui do Camões. Não, eu vou sugerir um conjunto de escolhas que o professor pode fazer para permitir flexibilidade e adaptabilidade a seus alunos e a seus interesses. Próximo. Então, nesse sentido, um protótipo é uma espécie de um esqueleto composto de princípios de ensino, de aprendizagem, objetivos, características dos objetos, sejam eles gêneros, esferas, modos, mídias, né? Mas um esqueleto robusto o suficiente para garantir o ensino, né? Eles serão multissemióticos, porque hipermediáticos, porque uma mídia está remetendo à outra, né? Então, tem que rodar no digital. Não vai. Imagem em movimento, a minha imagem que vocês estão vendo, não vai rodar no impresso, né? Por que hipermídia e multissemiose? Porque colocam essa semiose e mídia em diálogo, que é o que acontece na internet, e tem, portanto, uma estrutura hipertextual, hipermediática e multimodal, né? Vários modos de linguagem, fala, escrita, imagem, gesto, como a Eli está interpretando ali, né? E tudo mais. E multicultural, sempre combinando diferentes coleções, diria o Lemk, né? Diferentes repertórios, não somente Camões, né? E Gil Vicente, mas o repertório popular, com um repertório valorizado, etc. É o que a gente chama, o Lemk chama de coleções, né? E garantindo, claro, o papel cosmopolita da escola na direção do que eu chamo de fratrimônio, não patrimônio, né? Tem o patrimônio, Camões é um patrimônio? É um patrimônio. Mas vamos procurar um fratrimônio, ou seja, trazer também um DJ, trazer também um poeta moderno e maldito, um Itamar Assunção, enfim, um fratrimônio, né? Outra. Então, o que é o protótipo didático ou o protótipo de ensino? São sequências didáticas, como já diziam Dolce Neuli lá nos anos 80, 90, mas são sequências didáticas vazadas, com escolhas que o professor pode fazer das mídias que estão sendo indicadas. E sempre mídias multiletradas e com novos letramentos, né? Acompanhada de ferramentas e tutoriais com explicações sobre os princípios de elaboração desses materiais, que sirvam como elementos que possam catalisar o processo de autoria, de escolha, né, do professor, do que ele vai preferir. Por isso que é protótipo, não está pronto, né? O professor vai poder escolher, num acervo restrito, é claro, o que ele vai poder querer fazer. Sim, é próximo. E aí eu fiz grades de protótipos, que eu vou mostrar para vocês aqui. Por exemplo, foram feitos para o Fundium a pedido da Secretaria de Estado da Educação na ocasião, tá? Aqui de São Paulo, né? Na esfera cotidiana, tem no primeiro, segundo, terceiro ano, na cozinha ação, gênero receitas, né? Mas receitas em vídeo, em áudio, né? Essa história das múltiplas mídias, né?
No segundo ano, organizando a festa de aniversário, ainda bem ligado na cozinhação. No terceiro ano, veja aqui, na esfera cotidiana, são muito mais gêneros instrucionais, né? Origamis digitais, como fazer origamis, né? Na esfera jornalística, no primeiro ano, no meu tempo, então, os relatos de vida pessoal, né? Tempo, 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 que aí já vai deslocando um pouco mais para o relato histórico. E aí, terceiro ano, tataravô e os bisnetos do computador. O que, que veio antes, né? Aquele computador telão verde que eu tinha, que só passava letrinha. O que, que veio antes, né? Próximo, quinto, sexto, quarto, quinto ano. Próximo slide, por favor. No quarto ano, da horta ao mercado, o que, que acontece, né? E aí é uma espécie de um estudo de meio, né, na esfera cotidiana, que vai desembocar em algumas receitas e tal, né? Na esfera cotidiana, no quinto ano, bicicleta, como se locomover em bicicleta em grandes centros urbanos, né? Bicicleta, o meio de transporte em nossa cidade. Então, veja, os temas não são os temas tradicionais, né? É pedagogia de projeto, né? Na verdade. E na esfera jornalística, a história do nosso bairro na comunidade, começar na comunidade do aluno e fazer história, e depois, no quinto ano, da mandioca ao vatapá e ao feijão tropeiro, povos do Brasil na história da culinária brasileira, né? Aí vai trabalhar com muita receita e tal, mas pensando a história de quem inventou, o que era um tropeiro, né? O que é um feijão tropeiro, o que fazia um tropeiro, qual era a vida dele, enfim, relacionando história e receitas, né? Próximo. No quarto e quinto ano, divulgação científica, água líquido da vida, então, aí mais ligado aos temas de ciências, e no quinto ano, vlog da turma Mata Atlântica pede socorro, então, estudos ambientais, né? E na artístico-literária, o de sempre de língua portuguesa, lendas e canções, lendas ilustradas, produzir um livro digital, etc. Próximo. Então, volta aquele quadrinho lá dos copicalantes, né? É preciso ter competência técnica e conhecimento prático, ser um usuário funcional. Para ser esse usuário funcional, para passar a ser um criador de sentido, precisa ser um analista crítico, aquele que entende que tudo que é dito e estudado é fruto de seleção prévia, tem uma ideologia e tal. Aí ele pode ser criador de sentido, entendendo que diferentes textos, tipos de texto, funcionam com tecnologias diferentes, né? Para ser, então, um transformador, usar tudo que foi aprendido de novos modos. Como eu disse, copicalantes falaram isso pela primeira vez lá em 2000, né? Nós já estamos em 2024, já tem quase um quarto de século que eles falaram disso, né? Próximo. Então, o que é esse negócio de usuário funcional? É o domínio de software, né? De navegação, por exemplo, Google, de edição de texto escrito, de imagem, de áudio, de vídeo, seja PPT, seja Word, seja Google Images, seja Paint, Audacity, Bucaru, cada dia aparece um novo, né? Ser um analista crítico, ou seja, fazer uma leitura multimodal crítica de áudios, vídeos, animações, leitura crítica de textos verbais, orais e escritos também, né? E saber, com ética e educação, comentar, apreciar, curtir, seguir, etc., que é o que falta nas redes sociais hoje em dia, né? Próximo. Para poder tudo isso, diz o Leme, que aí ainda é o Leme que está falando, ser um criador de sentidos, né? Que vai misturar, transformar, remixar informações, assumir um lugar protagonista a partir de uma postura crítica, para usar adequadamente e eticamente a voz que lhe é possibilitada. Se fizer tudo isso, ele vai ser o que o Lemk chama de um transformer, um designer, né? Ele vai remixar e transformar informações, sabendo publicar e redistribuir, sabendo apreciar, comentar, responder eticamente e adequadamente aos comentários alheios, que é o que faz
muita falta nas redes sociais hoje em dia, né? Próximo. E aí eu trouxe um exemplo que eu não sei se vai dar tempo de mostrar, mas que eu acho que eu mandei aí para o Instituto Ayrton Senna, que é esse protótipo aqui desenhando poemas, né? Que trabalha com cantigas e poemas, tá? E que é de primeiro ano do Ensino Fundamental 1. Né? Eu acho que não vou ter tempo de mostrar. Alguém pode me contar aí da transmissão? Se eu tenho ainda algum tempo, eu acho que não, né? Eu já estou em 18h20, acho que vai até 18h30 no máximo, não é isso? Ou até já passei do tempo, não sei. Mas, de qualquer maneira, eu creio que eu enviei a vocês e vocês podem distribuir para o povo que está aí vendo, para depois eles analisarem como é que isso ganha corpo nesses materiais didáticos. Eu acho que era isso que eu tinha para falar, vamos ver. Mais um? Tem mais algum slide aí? Não? Então, eu acho que era isso, e depois, se vocês quiserem, eu envio. Mas eu acho que eu já enviei a vocês esses protótipos. Muito obrigada pela atenção, espero não ter corrido demais, e espero ter sido clara na minha fala. Obrigada pelo convite, agradeço muito a oportunidade de estar aqui. Oi, professora Roxane, ainda dá tempo da senhora apresentar sim? Porque tem poucas interações aqui e dá tempo também de as pessoas no chat levantando perguntas, nós já subimos o protótipo, tá? Caso a senhora queira apresentar. Ah, então abre ele aí só para elas verem o jeitão que ele tem. Só, eu vou passar aí, é impossível. Como eu disse, esse aqui está pequenininho. Ele é o protótipo 3, desenhando poemas, portanto, vai juntar ilustração com poema, né? E cantiga, se não me engano. É o material para o professor, eu sempre fiz um material para o professor, outro para o aluno, né? De primeiro ano, né? Que vai trabalhar, então, com o quê? Quais são as atividades? Navegação na web e leitura multimodal de vídeos, leitura conjunta em voz alta e cantoria de quadrinha, parlenda, poema, veja os gêneros, poema infantil, né? Desenho para ilustrar os poemas, etc. Depois, vai ter ilustrando poemas com imagens, vai ter navegação na web para colher imagens. Isso é sempre tudo muito delicado, né? Porque tem que ser site confiável para não ir desembocar. Eu me lembro uma vez que uma professora estava usando um desses protótipos e ela achou que estava muito sexy a fábula que eu tinha escolhido para compor o protótipo, trocou por outra que ela achou na internet, mas não viu até o fim. E aquela, sim, era pornográfica. Aí foi um fuzuê danado, né? Que é claro que eu tenho que olhar o acervo todo inteiro para poder fazer, né? Mas aqui é aprender a ilustrar poemas com imagens, quer dizer, navegar na internet, fazer a leitura multimodal de vídeos, busca de imagens no Google, a partir de palavra-chave, para ilustrar poemas no PowerPoint, né? Portanto, no programa simples. Aí, poemas concretos e cyberpoemas, navegação na web, leitura multimodal de poema concreto e cyberpoema, produção de poema concreto no Word e navegação no site e publicação no site de cyberpoemas. E aí, ilustrando e animando poemas, retomada de todos os procedimentos anteriores para produzir um PowerPoint a ser exportado como filme para a internet, tá? Então, tem bastante habilidade digital e bastante habilidade ligada a poema infantil. Do lado de cá, tem sempre uma instrução, passa para a próxima página, se puder, só para eles verem, em vermelho, para o professor, né? Então, vou mandar um pouquinho mais para frente para ver como é que ele se
organiza, quais programas que o professor tem que ter e tal. Como é primeiro ano aqui, claro, letra grande em caixa alta, do script caixa alta, né? Para que, mesmo que o aluno não esteja alfabetizado, o professor possa usar o que está do lado de cá. Aqui só tem na versão do professor. Aqui é o que tem na versão dos alunos. Pode ir passando só para fazer uma ideia de como é que é. Por exemplo, começa com esse vídeo aqui, que é um vídeo de pequenos poeminhas, quase que epígrafes, né? Acompanhado de áudio. Segue. O Ler e Escrever, da Secretaria de Estado da Educação, que era quem estava me pedindo esse material, trabalhando com palenda, quadrinho, cantiga de roda e tal. Tá. Próximo. Aí vou trabalhar aqui com uma cantiga, né, que é o Menino e a Bola, se não me engano, aqui, que eu vou apresentar a letra, mas vai estar ao mesmo tempo tocando a música e tal, e a imagem em movimento. Passa. E aqui é um poema ilustrado também, né? Vai apresentar a ligação, imagem e áudio e a canção. Pronto, passa. Meio-dia, macaco, parlenda, né? Quadrinho e parlenda. Meio-dia, macaco subia, panela no fogo, barriga vazia, eles vão ilustrar. Enfim, mas ilustrar no computador, né? Não ilustrar desenhando só. Pode até desenhar, mas aí tem que escanear, botar no computador e tal. Enfim, trabalha com essas habilidades do digital dentro de gêneros, que já são alguns deles, como as cantigas, as parlendas, etc., incorporados ao currículo do Fundamental 1, esse é um protótipo de primeiro ano, mas querendo desenvolver as habilidades digitais de composição de texto na internet, né? Não vou ter tempo de montar ele inteiro para vocês, mas ele pode ser distribuído aí para vocês pela própria organização aí do Instituto Ayrton Senna, que eu acho que eu mandei para elas também, né? Obrigada. Não dá tempo de ver até o fim, porque eu gostaria de ver se tem discussão, né, do que foi apresentado. Obrigada, Elis. Obrigada, Inês. Agradeço a atenção de todos que estão aqui, Ju, tal, pessoal de Jundiá, pessoal do Mato Grosso, pessoal de todo o Brasil, São Caetano, Alagoas, tem um monte de gente de Alagoas. Muito obrigada pela atenção de vocês. Está sem som, Inês. Muito obrigada. Não é para se despedir tão rápido, não. Espera um pouquinho só, que eu acho que o que foi trazido foram temas muito interessantes de desafios, né? Desafios ao dia a dia de um professor, ao dia a dia de uma sala de aula. Eu acho que é pertinente, né, nesse momento, como a senhora falou algumas vezes, a questão ética, a questão da postura perante multimídias e principalmente quando vai para uma rede social que mistura tudo, né? Então, nós temos lá tudo junto, tudo misturado e nada muito bem resolvido, às vezes, né? Porque a criança, o jovem, o próprio adulto, o professor, o educador, está exposto a esse mundo que, às vezes, é muito agressivo e que, justamente, pede para isso ser trabalhado em sala de aula, né? Para isso ser trabalhado com as crianças, porque não se trata só de inserir as crianças em multiletramentos ou em múltiplas linguagens, né? Se trata de preparar essa criança para futuro jovem adulto, saber usar esses recursos que... Saber se defender, saber atuar eticamente, com gentileza, né? Isso. Enfim. Que são são justamente aquelas competências que hoje a gente fala, né, do socioemocional, né, de respeito, de ouvir o outro, empatia, se colocar, né, de compartilhamento, de conhecimento. E como isso
é tão forte no próprio protótipo, né, que a senhora trouxe como protótipo, que no fundo a senhora está dando uma orientação de planejamento, né, planejamento de aula, que recursos que o professor pode usar do próprio dia a dia das crianças, do cotidiano, né, que nem uma receita, que nem um conversar. Né? Brincadeira de roda. Põe as dificuldades que são encontradas no dia a dia, na rotina, né? E como é que lança a mão das brincadeiras, que é super importante nessa faixa etária. Então, eu queria... eu quero fazer uma pergunta aí para a senhora, porque quando a gente fala das exigências, né, que foi trazido, que é importante ter equipamento, conexão, materiais digitais, os projetos interdisciplinares que são incríveis para trabalhar, né, nessa faixa etária, a gente está falando muito de uma questão chamada de planejamento, que depende de como o professor se orienta para o grupo de alunos que ele tem, né? E como é que a gente cruza isso com uma política pública? Como é que a gente poderia cruzar isso? A senhora foi solicitada por uma secretaria de educação para fazer o material. O nosso público aqui é o público de rede pública, né? São professores, são diretores, são profissionais, educadores de redes de ensino. E nem sempre isso está à disposição. Muitas vezes não está à disposição. E nem o professor é muito preparado na faculdade, às vezes, para poder ter essa bagagem. Como é que a senhora faria a relação entre a política pública educacional, as necessidades do futuro, que são feitas agora, o futuro tem que ser trabalhado agora, a formação, que é um dos itens de política pública. Como é que poderia isso ser trabalhado para a gente poder ter essa riqueza, essa possibilidade de múltiplas linguagens e múltiplos letramentos numa sala de aula, em qualquer sala de aula, por exemplo? Eu tive uma experiência na ocasião que eu e meus alunos, porque eu esqueci de dizer, aí faz parte da ética, que eu fiz esse protótipo junto com meus alunos de graduação e pós-graduação da Unicamp. Eu tinha uma equipe grande, depois ela foi se afunilando, diminuindo, né? Mas alguns desses alunos, e eu também, testamos numa escola, se não me engano, lá em Itatiba, alguns desses protótipos em sala de aula, né? Era o Gabriel, era a Fabiana e eu, né? Porque eles eram da equipe de autores também, né? Porque eu não escrevia essas coisas todas sozinhas, os meus alunos de graduação e pós escreveram, né? E eu supervisionei, alguns eu escrevi, outros não, né? E aí a gente conseguiu uma escola assim lá em Itatiba, que duas, aliás, a outra eu não lembro da Fabiana onde é que era, a de Itatiba era do Gabriel, para que ele fosse até lá, e isso foi o doutorado dele, né, que ele fosse até lá experimentar com os professores alguns desses protótipos. E aí é que teve essas coisas engraçadíssimas aí de achar muito sexy a história do mito que a gente pegou para contar, da Perséfone, né? E trocar por outra coisa e dar tudo errado, que aí sim o professor não vê até o final o vídeo, e aí sim era pornográfico, né? E aí deu encrenca mesmo e tal. E essas coisas acontecem mesmo na navegação da internet, né? Então a gente teve um estágio grande do doutorado do Gabriel e do doutorado da Fabiana Marçaro, de acompanhar essa implementação em escolas específicas do interior paulista, públicas, né, de Estado, da educação, e ver o que estava adequado, o que não estava adequado, que tipo de problema dava e tal, né? E não é claro que não é uma coisa fácil, mas também não adianta dar só o que fez agora recentemente o governo do Estado de São Paulo, o laptop para o professor e dizer que está conectado na escola, né? Se não dá material, né? Que possa ser navegável, se ele vai ficar abrindo só texto escrito. Texto escrito não precisa, já tem um livro didático que já gasta uma fortuna, é o programa mais caro
da educação e acho que da saúde brasileira. O PNLD é caríssimo por causa dos Correios, não por causa dos livros, né? O livreiro não ganha nada, mas o transporte, você imagina transportar, é tudo produzido em São Paulo e no máximo Rio, né? Transportar tudo daqui de São Paulo, do Oiapoque ao Chuí, para tudo quanto é escola pública, né? Então, o PNLD é um programa caríssimo, quer dizer, se gasta dinheiro e aí não se equipa as escolas, por exemplo. O computador é um H de gancho, a internet é fraca e por aí vai, né? Mesmo as universidades públicas, né? Eu lembro que a conexão da Unicamp, no tempo que eu estava ainda dando aula, era um horror, né? Pequena, muito insuficiente, né? É um problema que a gente enfrenta muito, né? Quando a gente pensa em Brasil, né? E os vários Brasis que a gente tem. Uhum. E realmente essa questão da distribuição da logística, no caso de material, que seria uhum. superado pela questão do digital mesmo, né? Quer dizer, como é que eu supero e inclusive entra com uma linguagem necessária para as crianças que estão com o celular na mão, que estão vendo, né? É uma necessidade de pensar para o futuro. Estão, viu? O celular pode ser xing-ling, mas estão. Estão. A gente sabe, sim, que eles estão, e a gente sabe que em muitos lugares é o próprio celular do professor ou do diretor que supre necessidade quando precisa, às vezes, uma aplicação. Então, pensando em política ainda, a gente precisaria ter, por exemplo, o livro didático físico tem um custo muito alto. Se a gente pensar numa troca... De transporte. Transporte, não de livro, concordo plenamente, porque o livro, inclusive no programa, né, do livro didático, ele é bem negociado para sair bem abaixo. Mas se a gente, por exemplo, conseguir trocar partes de livro, né, por uma boa conexão e por um material digital, não teria problema. E vamos combinar, sai mais barato do que transportar aqueles quilos, toneladas de livro, às vezes para a fronteira da Venezuela com o Brasil. Não dá, né? Às vezes tem que até sair do Brasil para poder chegar na outra cidade que está do outro lado, né? Então, acho assim, que a gente podia pensar nos secretários de educação, por exemplo, que estão participando do curso, se a senhora poderia dar um conselho para os secretários de educação, um conselho para diretores de escola e um conselho para coordenadores pedagógicos e para professores. Pode ser conselhos diferentes, porque são níveis diferentes, tá? Mas todos eles fazem uma gestão de um processo, ou da política, ou da sala de aula. Que conselho que a senhora daria para a gente avançar nessa questão de multiletramentos e múltiplas linguagens? E cultural, né? Porque tem o problema das culturas locais e das culturas gerais, né? Como é que a gente transita nesse mundo cultural? A questão é bem complexa, né? Porque para o gestor, por exemplo, a minha experiência mais recente com elaboração de currículo e criação de materiais para currículo, né? E protótipos para currículo também, chamava outra coisa, mas era parecido com os protótipos, foi com o ensino médio da capital paulista, tá? Da prefeitura da prefeitura da cidade de São Paulo. São pouquíssimas escolas, 8 ou 9 escolas só de ensino médio, né? E aí a gente fez não só o currículo, pegou a base nacional, fez o currículo do ensino médio para essas 8 escolas da prefeitura, e depois teve que propor os tais, que é bem parecido com os protótipos, percursos de estudo e formação, né? Que são os itinerários formativos, que no Estado resultou no ensino médio uma porcaria de itinerários, né? Não sei o que aconteceu lá com o Estado da Educação, com a Secretaria de Estado. Quando fui ver, tinha itinerário lá de empreendedorismo. Porra, para! Para que menino que estuda no Estado vai ser empreendedorista, vai ser capitalista, não vai, né?
Vamos fazer percurso para coisa mais interessante e tal. E os da prefeitura a gente fez muito ligado aos diferentes domínios, ao conhecimento da arte, a possibilidade da dança, enfim. E tinha assessor de todas as disciplinas que compõem o currículo do ensino médio, né? Arte, educação física. Então, dava para fazer um trabalho efetivamente interdisciplinar, né? E quando a gente fez esse protótipo, saiu algo muito parecido, não está didatizado como no protótipo, né? Não é um material didático, né? Mas tem uma orientação para o professor, para cada um dos itinerários, né? Ou percursos de estudo e formação, bastante alentada, com muita sugestão e muita discussão no currículo da Prefeitura de São Paulo. Agora, são só 8 escolas, né, no município de São Paulo de ensino médio, que não era nem para ter essas 8, porque a Prefeitura não é para atender ensino médio, né? Mas sobrou essas 8 aí de ensino médio e tal. Já o que o Estado fez com os percursos de estudo e formação, ou com os itinerários, que muita gente critica na BNCC, né, que é para diversificar o currículo, não ficar só no cânone do currículo, foi bem, isso, empreendedorismo, umas coisas assim, e sem nenhum amparo de nenhum tipo, nenhum fornecimento de material, nem discussão escrita, para que isso fosse amparado junto aos professores, sendo que é uma rede muito maior, sobretudo no ensino médio, né? Na prefeitura é pouquíssimo, porque não é para ter, mas lá é enorme a rede, e está desvalida quanto a isso, né? Que seria um caminho de avançar tanto para a direção da tecnologia, quanto dos multiletramentos e da ética, enfim, de todas essas coisas que a gente já discutiu, né? Acho que a gente volta para a questão da criticidade, né? De conhecer o ambiente, de ter bom senso para colocar, de organizar e nunca deixar nada solto, porque tem que ter uma base, uma sustentação para, inclusive, ser aceito, né? O que é colocado, porque senão, realmente, se não der estrutura, não der condições, não der material, fica muito difícil trabalhar. Mas, professora Roxane, agradecemos muito. Se a senhora tem mais alguma coisa que gostaria de falar, ou está tranquilo? Não? Só se eu ver a pergunta aqui, mas eu não estou vendo nos comentários muita pergunta, não. Também acho que não. As pessoas estão pensando, refletindo sobre as possibilidades de trabalho. Se cumprimentando e no Isso. chat privado, talvez, né? Não acredito que não tem. Então, eu desejo, se agradeço muito sua experiência, seu conhecimento, sua disponibilidade. Muito obrigada, tudo de bom. Eu E que tenha agradeço certeza, o convite. qualquer coisa a gente volta, a gente vai atrás de novo, tá bom? Tudo de bom E para a vamos senhora, lá. muito obrigada. Eu Obrigada. devolvo para a Silvia, então. Obrigada. Silvia? Oi, Inês, grata aí passar a palavra. Novamente, reforço aqui o elogio e o agradecimento à professora Roxane. E vamos agora, gente, para os minutos finais do nosso encontro. É um prazer falar com vocês. Sou Silvia Lima, gerente de advocacia do Instituto. Estive com vocês no finalzinho do encontro passado, né, trazendo algumas informações referentes à inscrição e cadastro, e a ideia é fazer o mesmo nesse momento. Só para me autodescrever, sou uma mulher negra, com trança, óculos, estou de blusa branca, um brinco marrom e com detalhes em laranja. Então vamos lá. Vou apresentar ou retomar aqui um slide apresentado pelo Inês no início do nosso encontro, tá? Reforçando aqui a data da próxima formação síncrona, que vai acontecer no dia 5 de maio, no mesmo horário, tá? Sempre os nossos encontros síncronos são no mesmo horário, no mesmo canal, então das 17h30 às 19h.
E o tema do quarto encontro, será o quarto, olha, a gente já está aí caminhando, avançando bem e com uma boa participação de vocês nesses encontros. O tema será os fundamentos da alfabetização, concepções de ensino e prática. E a palestrante será a professora Sueli Amaral, ok? Então, já deixo aqui o convite para que todos possam continuar, participar e chamar quem ainda não teve a oportunidade de estar aqui conosco nesse encontro formativo. Então, outras informações importantes. Vamos avançar aqui? Nós já estamos, né, caminhando para o quarto encontro síncrono e vamos realizar, a partir de hoje, né, está aí disponível a primeira atividade da formação assíncrona, onde vocês receberão orientações e uma indicação de uma atividade mão na massa, né? De uma atividade onde vocês vão poder compartilhar a experiência de vocês, o aprendizado de vocês nesse espaço e a experiência de vocês no trabalho com alfabetização. Então, vai estar disponível a partir de hoje, já está disponível, vocês já receberam, tá? Um e-mail com a indicação de acesso ao Mani, né, que é a plataforma onde vai ser, onde nós vamos realizar essa formação assíncrona. Então, vocês receberam um e-mail com acesso à plataforma Mani e também ao curso e a essas atividades, que agora nós só vamos disponibilizar as atividades de acordo com uma agenda. Então, a primeira vai ser disponibilizada hoje e vocês terão até o dia 9 de maio para realizar essa primeira atividade. E eu vou explicar por que 9 de maio. Pode passar ao próximo slide, por favor? Porque nós temos aqui algumas informações importantes. Você pode avançar mais um, por favor? Depois a gente volta nesse. Por que até 9 de maio? Porque, novamente, gente, nós estamos tendo a cada encontro formativo, que é muito bom, o aumento da participação de cursistas interessados em participar desse curso de alfabetização. Então, nós estamos buscando, a cada encontro, fazer o mapeamento dos inscritos, dos cadastrados, e, a partir daí, estamos abrindo, ampliando os prazos para que vocês, de fato, possam participar desse curso. Mas é importante destacar, nós, respeitando aí o tempo e as regras até para certificação, nós não vamos poder prorrogar mais o prazo. Então, a última chance é agora, gente, de vocês, quem ainda não fez, se você sabe que um colega, um par, ainda não realizou a inscrição ou cadastro, vocês têm até o dia 23 de abril para realizarem inscrição ou cadastro. E para isso, vocês podem usar como referência os links que nós já compartilhamos várias vezes e seguimos compartilhando em materiais, mas também podem aproveitar o momento agora e usar o QR Code aqui para que vocês possam acessar esses links. Ó, para a realização da inscrição, tem esse QR Code aqui, e ele já te indica, te leva para um formulário super simples, rápido de ser preenchido, onde você vai colocar os seus dados cadastrais, ok? Indicando teu nome, CPF, todas as informações que a gente precisa para saber quem é você, né? Para a partir daí começarmos a ter uma interação contigo no curso, mas também o que nós observamos e que é importante destacar aqui. Muitos de vocês, muitos profissionais, já realizaram a inscrição. No entanto, eu acho que eles entenderam que só a inscrição era suficiente para já estarem participando do curso. Não, é fundamental também que, além da inscrição, você realize o cadastro, ok? Para poder acessar o curso e as atividades na plataforma Mani. Então, também tem aqui um link que leva para o cadastro, ok? Então, fundamental, vocês têm até o dia 23 para realizar a inscrição, quem ainda não realizou, e também, quem já realizou a inscrição, mas esqueceu de realizar o cadastro, está aqui a orientação para que vocês façam isso até o dia 23, combinado? Então, conto com o apoio de vocês aí na realização da inscrição ou cadastro, ou na divulgação para os pares que ainda não realizaram. Uma informação importante. Como eu já indiquei, nós disponibilizamos hoje o cadastro, né, as atividades na Umani.
Então, para poder facilitar essa navegação e vocês entenderem como é fácil esse processo, eu vou agora vivenciar esse processo de acesso à plataforma e ao curso junto com vocês. Então, o convite é, vamos navegar? Então, me acompanhem aqui, por favor. Catarina, agora eu posso compartilhar, né? Você deixa de compartilhar e eu passo a compartilhar a tela. Confere? Eu só não estou conseguindo aqui, Catarina, que você ainda está compartilhando. Vamos ver aqui se eu consigo agora. Vamos lá. Então, gente, vocês receberam a partir de agora eu já não vejo mais, eu interajo tanto com vocês visualmente, tá? Vocês receberam um e-mail que indica que vocês devem acessar o curso e a atividade. Mas a primeira orientação é a seguinte, para vocês conseguirem acessar o curso e, consequentemente, a atividade, é fundamental que vocês estejam logados na plataforma Humani, ok? Então, como vocês devem fazer? Já devem ter realizado o cadastro, então, ó, cadastre-se aqui, e aí você segue o passo a passo, realiza o cadastro, indica que é um cursista da cátedra, e já vai passar esse, vai receber uma informação de que você está cadastrado. Feito isso, você vai entrar na plataforma Humani. Para isso, clica em entrar, observe aqui, ó, que já indicaram, como meu login e senha já estão salvos, já está aqui, olá, Silvia. Então, significa que eu já acessei, né, que eu já estou dentro da plataforma Humani e posso, a partir de um outro link que eu recebi, que é o link do curso, acessar o curso. Então, aqui, ó, primeira coisa que vocês vão ver, quando vocês pegarem o link que foi disponibilizado no e-mail, vocês vão clicar aqui na barra de navegação, do navegador, e eles vão indicar aqui, ó, tem uma política de privacidade, você clica OK, aceita. OK? Aceitou, você automaticamente vai ser direcionado para a página do curso. OK? Então, aqui, página do curso, curso de alfabetização integral. Observe que ele tem aqui umas barrinhas, né, uns itens na barrinha aqui, onde você pode navegar. Vem aqui novamente o nome do curso. Tá vendo aqui uma indicação, tá falando comigo, dando as boas-vindas, trazendo aqui informações sobre a atividade, quando as atividades serão postadas, até quando elas estarão disponíveis. Feito isso, vocês têm aqui, ó, o prazo para esse preenchimento, indica que vocês vão realizar uma autoavaliação. Então, vejam que traz aqui toda a orientação e que nós vamos seguir repetindo ao longo das formações síncronas com vocês, tá bom? Mas aqui vocês já têm informações básicas. Andando aqui, correndo o cursor, abaixo você vai ver aqui quais são os espaços que vocês têm de interação, tá, no curso. O primeiro deles, então assim, tem aqui, tá, olha, acesso às atividades, que é um espaço onde vocês, a cada período, vão poder acessar a atividade, no caso agora, só a atividade 1, depois do dia 9, do 5, a atividade 2, e assim sucessivamente. Então, é onde vocês vão ter acesso à atividade. Aqui, clicando nesse item, vocês têm dúvidas pedagógicas. Aqui é um fórum, onde vocês clicando vão poder trazer as suas dúvidas, as suas questões de ordem pedagógica, referente à teoria ou referente à atividade, referente ao que foi trabalhado nas formações síncronas ou atividade, e terá aqui um retorno das mediadoras, né, um retorno de especialistas na temática de alfabetização, tirando as dúvidas de vocês, tá? Respondendo as questões que vocês trouxerem nesse fórum. Um outro espaço é o café virtual. O café virtual, esse é um espaço já destinado a vocês, cursista, onde vocês vão poder interagir entre vocês, conversando, compartilhando materiais, vídeos, aí o que vocês quiserem
referente à temática, né, e ao curso, nesse espaço que é chamado Café Virtual. E também tem aqui o acesso ao FAQ, tá? Onde, diante das dúvidas que vocês tiverem, consulta o FAQ, porque muitas delas nós sistematizamos algumas dúvidas que aparecem com recorrência, tá? E aí vocês podem acessar esse espaço para tirar as dúvidas. Tem aqui esse jeito de vocês acessarem esses diferentes espaços, mas também tem aqui, ó, gente, ó, no lado esquerdo, tá? Ó, acesso às atividades. Então, se você clicar na atividade 1, você vai ser direcionado à atividade 1, ou acesso aos fóruns de dúvidas pedagógicas ou café virtual, ok? Então, vou navegar rapidinho aqui com vocês, para a gente tomarmos cuidado aqui com o horário. Então, acesso à atividade, ó. Cliquei. Acessei a atividade. Então, traz aqui, ó, a informação. Olá, Silvia. Dialoga comigo, trazendo informações até quando eu posso realizar essa atividade. E aí, para ter acesso à atividade, eu posso seguir dois caminhos. Só um instantinho aqui, que tem uma imagem atrapalhando. Eu posso fazer um download da atividade, clico, faço o download, e aí salvo no meu computador. Ou também posso vir aqui, ó, clicando em atividade 1. Que eu vou ter acesso a essa atividade. Olha aqui. Ok? Então, são as duas formas que eu posso acessar a atividade que eu tenho que realizar naquele determinado período. Ok? Olha, e eu vim para cá agora. Como eu faço para poder voltar lá na primeira página? Ou eu clico em Home. Vejam aqui, voltei para a primeira página. Ou eu clico em curso de alfabetização integral. Outra forma de voltar para a página inicial. Dúvidas pedagógicas. Esse é um fórum de interação com as mediadoras. A mesma coisa, me dá as boas-vindas, explica o objetivo desse espaço. E aqui, ó, para poder participar do fórum, eu clico. Vejam, vai abrir aqui uma caixa de texto aqui onde eu posso escrever a minha dúvida, escrevi, posto, ok? E depois de um tempo, as mediadoras vão responder a minha dúvida. Mesmo processo, quero voltar para a página inicial, clico em Home. Vou aqui, Café Virtual, o mesmo esquema das dúvidas pedagógicas. É um fórum, então, fórum, clico, vamos conversar. Sou acolhida, clico em responder, abre-se uma caixa de texto, escrevo aqui para os meus colegas, posso hiperlinkar, tá vendo aqui, ó, algum vídeo, algum material que eu queira, anexo aqui e posto. Volto para o home, acesso o FAQ, tá bom? Então, gente, essas são as informações aqui gerais. Veja que está informação aqui referente à participação, né, para o período de realização das atividades. A ideia é não deixar que se acumule, então, respeitando esses prazos de a cada tanto tempo, né, os 15 dias que se tem. A ideia é que se tenha 15 dias para a realização de cada atividade. Para nossa última aula é no dia 15 de agosto. No dia 30 se encerra o período de realização da última atividade. Então é importante que vocês não deixem para o último momento, que vão realizando e terão feedbacks, terão devolutiva da atividade que vocês vão receber. E também é importante que vocês realizem a autoavaliação. Mas todas essas orientações do que compõem a atividade, vocês vão ter acesso lendo aqui o que está indicado como orientação, tá bom? Deixa eu voltar, interrompi. Voltei aqui. Pode, por favor, Catarine, voltar um slide para que eu apresente a última informação, que é aquele slide completo aí com lembretes.
Obrigada. Pode voltar, por favor? Aí eu te digo onde você deve parar. Aí. Então, gente, o que é importante aqui? Lembrar, por favor, tá? É fundamental. É fundamental assinar a lista de presença. Algumas pessoas falaram, estão dialogando com a gente no Zap, falam assim, olha, eu assisti a formação, assisti a aula, mas esqueci de assinar a lista de presença. Gente, a lista de presença é uma forma de comprovar que você esteve de forma síncrona, ou seja, no momento que a formação está acontecendo, vocês participaram da formação. Então, fundamental, nós fomos ao longo dos encontros, e nesse encontro mesmo dizendo, olha, não esqueça de assinar a lista de presença. Então, fundamental. Preencher a avaliação do encontro. Para nós também é muito importante receber esse feedback de vocês, tá bom? Por quê? Porque assim nós podemos ir aprimorando cada encontro. Nós temos 10, então nós, a cada o término dos encontros, nós olhamos a avaliação de vocês e vamos pensando quais são os pontos de aprimoramento, de ajuste. Então, é um jeito de vocês dar um retorno para a gente seguir aprimorando esse processo, já que a formação é nossa. Nossa e de vocês também, estamos aí construindo juntos, tá? Olhar sempre o spam, gente. Então, vejam, por exemplo, hoje nós mandamos uma mensagem para vocês, indicando acesso ao Money e atividade. Se não receberam, olha lá no spam. Olhe também, próximo a cada encontro, se nós não mandamos mensagem lembrando o horário, o dia e enviando um convite para a formação. Realizar também a inscrição e o cadastro, como eu já falei. É fundamental vocês também participarem do nosso grupo do Zap, que já está bombando, tem gente entrando e é muito bom, porque é um jeito de a gente ir trazendo orientações para vocês importantes de uma forma muito rápida, né? E por que essa nossa preocupação, gente? Nós hoje estamos no terceiro encontro, de 10. Então, tem aqui a indicação. Para receber a certificação, é fundamental que vocês participem de 70% das formações síncronas. Certo? Então, de 10 formações, é fundamental que vocês, é importante que vocês participem de 7, ok? Então, por favor, quem ainda não participou, é fundamental. Então, a gente tem que ficar atento a esse cumprimento desse combinado, tá bom? E realizar 100% das atividades assíncronas, que, como já indiquei, foram apresentadas, né? Foram disponibilizadas hoje. Então, essas eram as informações que nós. Tínhamos para compartilhar com vocês, ficando aqui o último QR Code, que é o de acesso ao nosso grupo no Zap, ok? Então, quero agradecer, Inês também, obrigada, Inês, pela participação nesse encontro como mediadora. Sei que a professora Maria Helena também está aqui acompanhando esse encontro, né? Ela conseguiu chegar, ela até informou que tinha conseguido chegar e que está participando, então quero agradecer a participação tanto da professora Maria Helena quanto também da Inês aqui fazendo a mediação desse encontro. Foi um prazer, obrigada e tudo de bom para todos e para todas. Olha, tem aqui uma indicação de uma pergunta. É possível acessar e realizar atividade assíncrona pelo celular? Sim, é possível, tá, gente? Acessando a plataforma, você consegue acessar a plataforma via celulares, tá bom? Então, tenha uma boa noite, gente. Obrigada e até o próximo encontro, que é no dia 2 de maio.